E na época do The Channel, How Are You Doing? My Name is Felipe. Here to play Marvel vs Capcom. Sorry, Marvel Super Heroes vs Street Fighter. If you like the video, use a like. Share the video with your friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Have a nice week. See you tomorrow. If you want to play on the internet, click in the link below. Shopping Hotmart. Have a nice week. Facebook. Smash. Gisele Borges, que linda!
vende já, mano. Não é possível, mano. Aí, maldito. Ai, tomei. Aí, maldito, cara. Gisele Borges, que linda. Chato, mano. Olha que chato, mano. Da onde vocês são? Da onde vocês são? Gisele Borja, da onde você é? Ô, Kikão! Kikão, tô jogando Super X-Men vs Street Fighter. Quer ver? Ô, quer ver o que eu tô jogando? Ó, se liga que eu tô jogando. Vê se tu curte. Aqui, vê se tu curte, ó. Curte, Kiko. Curte esse aí? Esse aí é só pros pro, hein? Só pros brabo. Esse aí é só pros brabo, hein, Kiko. Eu troco, cara. Pera aí. Deixa eu só jogar aqui. Ah, esse FP que é foda. Oh, o jogo do Ronaldo tá muito bom, moleque. Não sei se é da tua época. Ih, cara. KO. Aí, Kiko. Conhece o Jogonauta? Esse cara aqui, ó. Fala, velhinho. Boa noite aí. Ô Vandão, fazer uma batalha aí pra ganhar presentes. Ih, ferrou. Ai, caralho, eu tô tendo mal. Ai, caraca. Ai, nossa. Tu viu, Kiko, essa? Kiko, põe na minha live do Twitch, Kiko. Entra na Twitch aí, na minha live, pô.
Oi, Gleice, como vai? Eu te dei uma rosa lá, Gleice. Tu viu que eu dei uma rosa pra você? Te dei uma rosa. Céu, é turbinado, mano. O que ele come, mano? O que o senhor come? Passou por cima. Ah, aquele maré maldito, velho. Rose Cesário, que lindo nome. Muito obrigado. Muito bonita você. Queiou, Maré. Queiou, Aranha. Obrigado pela rosa. Muito obrigado. Abençoe. Vem, e agora, Aranha? Tá na berlindinha, hein? Vai tontear, maluco. Juan Carlito, como estás você? Manito de coração. Muita graça, muito curo. Oi, Rose Rosário, obrigado de novo. Você deu mais duas rosas, obrigado. Não precisa, não precisava. Deus te abençoe, viu? É com Deus. Passou por pouco, hein, James? Quase pega em cheio, hein? Que é isso? Ah, não foi amassada aí, mano. Não é nem o Hulk, hein? Vixe Maria! Ô Wander, eu vou te seguir aí, cara. Obrigado aí pelo suporte aí. Fim de semana, obrigado aí, cara. Valeu. Ah, virou. Cara, virou no final aí. Falou, até mais. Obrigado. Boa live pra você, cara. Cadê o velho? Eu logo. Faltando 3 segundos, o cara ganhou, velho. Tá, shit.
Ah, governo, vem passiva, não fica pulando, não. É isso, arranha mesmo. Arranha, arranha.